meus amigos, nunca sabemos quando vai ser o próximo perrengue numa Kombi. Uma coisa sabemos, o perrengue é garantido. E por muitos lugares que eu passo, posto de gasolina, novas cidades, as pessoas sempre perguntam, e aí, cara, e é bom mesmo viver essa vida assim? A resposta eu até tenho, mas ela não vai servir pra você. Mesmo dizendo que eu amo essa vida, você só vai saber se você cair pra estrada. Tudo pronto pra cair na estrada com o meu melhor amigo. Não sabia que ia vir um perrengue, né? Mas eu esperava que uma hora ele ia chegar. Só sei que Deus é muito bom comigo, cara. A Kombi poderia ter quebrado num lugar muito difícil, assim, pra consertar ela. Em um lugar perigosíssimo, numa rodovia mais perigosa, que nem essa aí que eu tô passando nesse exato momento. Mas ela quebrou um pouquinho depois. Ter que filmar e resolver o perrengue ao mesmo tempo não foi uma tarefa muito fácil, né? Mas eu tenho que mostrar toda a realidade pra vocês aqui. Chegou um momento que a Kombi parou de engatar as marchas. Bem na BR mesmo. Eu consegui avistar um pequeno gramado mais pra trás. E aí eu falei, não, vou parar a Kombi lá porque lá vai ser mais fácil, né? Vai ser mais seguro também de eu resolver o que eu ia fazer, né? A missão era empurrar a Kombi, direcionar, né? Ficar atento se não vinha nenhum veículo. E ficar atento também com o pé no freio, se precisasse frear. Lógico, né? Ligar o pisca-alerta também. Com muita calma e paciência, eu consegui estacionar a Kombi pra colocar a cabeça no lugar, né? Afinal de contas, mesmo que esteja diante de um perrengue, que eu nem sei o que eu vou fazer ainda, eu tô em casa. Nada. Ela tava dando já um probleminha na ré. Eu tava tentando engatar a ré e ela ia pra segunda. Dora, tentava engatar a ré e ela engatava pra segunda. Tentava engatar a ré, ela engatava pra segunda. Mas aí a ré entrou ainda. Só que aí depois eu fui sair com ela, saí, aí entrou a primeira. Aí as marchas tá tudo desregulada ali no câmbio. Não tá entrando mais nenhuma mais, segunda, só entra a primeira. E a primeira tá entrando lá na casa da terceira, não sei o que aconteceu. Eu vou ter que abrir aqui pra ver o que aconteceu. Pelo menos tá pegando 4G aqui. Eu parei bem aqui, ó. E aí tá pegando 4G, vai dar pra pelo menos fazer alguma coisa. Ver algum vídeo no YouTube. Pessoal, é o seguinte. Ó, eu tirei todas as coisas aqui. E eu desmontei ali, não era nada a ver ali na frente. Aí eu montei de novo. Eu fui lá embaixo. Tá faltando aquele parafuso. E olha só como que Deus. Gente, é um negócio que me faz ir mais além, mais além, mais além. Olha o tanto de parafuso que tem aqui. Primeiro parafuso que eu peguei, eu fui lá, apertei e a Kombi voltou a fazer as marchas certinha. Cara, eu tô assim, só comemorando e agradecendo a Deus, gente. Porque eu não tenho dinheiro pra guincho, não. Deus nos livre do guincho! Porque, gente, olha só o tanto de probabilidades que poderia ser. Havia caído um parafuso da peça Trambulador. É uma peça que vai embaixo da Kombi para engatar as marchas da Kombi. Ela caiu no meio da rua. Esse parafuso é específico. Não é um parafuso qualquer que você acha em qualquer lugar. É um parafuso que tem a ponta arredondada exatamente para aquela peça. Eu simplesmente só peguei o primeiro parafuso que eu vi dentro daquele balde cheio de parafuso. E eu provavelmente seria o único daquele. Então, gente, eu não sei nem como explicar para vocês, mas o astral nesse dia aí de viagem me protegeu com certeza. Agora o sol já caiu. Eu vou só dar uma geralzinha aqui, vou fazer minha comida e vou dormir aqui mesmo. Se der, eu vou até colocar minha Kombi ali dentro ali. A estratégia era esperar escurecer. E quando alguém viesse fechar o portão, iria pedir a permissão pra poder acampar por ali. Ou dormir aqui fora mesmo, não tem problema nenhum. Só sei que Deus, ele é muito bondoso comigo, mano. Eu poderia, gente. Isso aí poderia acontecer, ter acontecido comigo lá no meio da rua, lá embaixo. Ele foi acontecer bem aqui, ó. E aí eu consegui empurrar a Kombi e descer ela pra cá pra mim conseguir resolver o problema aqui. E se acontecesse ali embaixo? Se acontecesse ali embaixo ali, ó. Eu tava lascado, gente. Tava lascado. Mas Deus, ele foi muito bondoso comigo. Eu sou muito grato a ele, por ele sempre me proteger. E sempre me passar desafios que eu possa sair mais forte dele, sabe? Aqui, ó, já comecei a fazer o rango. Macarrão. Não era carne moída, eu descongelei a carne depois que eu fui ver. Era um outro tipo de carne. Enchi a carne de tempero. Coloquei sazão de alho. Coloquei também caldo quinoa de carne. Sal. E eu vou deixar pegar uma pressão, ficar molinha a carne. E bater o rango. Mas
Ai, que parar com isso. Sendo sensíveis. E aqui, a mesinha aqui. Me joguei aqui mesmo, gente. É o mesmo moço aqui. Eu entrei aqui pra dentro aqui. Se o dono chegar, eu vou falar que a Kombi quebrou e tudo mais. Se quiser que eu vou embora, eu vou embora. Mas acho que não vai dar nada, não. E é isso, gente. Não vejo a hora de bater um rango, que eu nem almocei, mano. Nem almocei. Ia almoçar mais pra frente lá em Cuiabá, mas nem deu. E a geladeira aqui, ó, usando a bateria mesmo da Kombi. Da Kombi não, a bateria da casa. Ó, pode ver, ó. Tá no econômico e tá no L, que é baixo. E tá 0 graus aqui, as carnes tudo congelada ainda. Gente, essa geladeira é muito top, gente. Ela é muito econômica, cara. E quando eu chego na tomada ainda pra abastecer a bateria, pra carregar a bateria ainda carrega rapidinho. Não usa quase nada mesmo da carga. E é isso, né? Eu deixo aqui a gambiarrinha aqui, ó, pra me ligar a geladeira. Aí eu coloquei esse plastiquinho aqui. Caso que ela ficava meio folgada, ia ficar desligando e ligando sozinha. Isso aqui fica ligado direto. Top, top demais. Isso aí, ó, meu aconcheguinho. E ó, amanhã caí na estrada, sentido Cuiabá, vou chegar em Cuiabá. Queria ter conhecido mais a da Chapada dos Guimarães. Mas é isso, né? Não tinha com quem deixar o Mike dessa vez, então eu meti marcha mesmo assim, do jeito que dava. E aqui é cheio de mosquitinho, gente. Muito mosquito, muita mosca aqui. É, eu já passei um repelente. Cheio de pernilongo. Não vejo a hora de bater um rango, hein? E vamos lá, relato de como está sendo a morar sozinho de novo na Kombi Home. Bom, o lado positivo é que eu consigo me organizar melhor, manter a limpeza, eu consigo deixar tudo mais arrumado, mais rápido. E isso é muito bom. Por mais que vocês vejam isso aqui, ó, a baguncinha organizada, entendeu? Uma baguncinha limpinha. Aqui as comidas que tem aqui dentro, as comidas. Entendeu? As comidas aqui. Futuramente, se eu conseguir uma parceria aí, eu vou tentar fechar isso aqui, ó. Fazer um armarinho mesmo. Mas por enquanto tá assim. E é isso, gente. Hoje eu fui parado aí pela barreira de uns policial aqui. Já fiquei na mão, né? Aí eu pensei, pô, vai dar o quê? Mas é porque eles perguntaram, é motorhome? É combi home? Um comentou com o outro lá. É, mas o documento aqui não tá combi home não, né? E eu ligeiro, né? Já sei muito bem que... Ó, tá cheio de graxa aqui ainda. Que no Brasil, desde 2006, não é obrigatório o CAT. Não é obrigatório documento de motorhome. Entendeu? Com a carteira B, você consegue dirigir sua motocasa, sua motorcasa, e com 8 pessoas ainda. Então, não, graças a Deus, não é obrigatório. Bom, o dono da propriedade passou aqui, né? Aí eu conversei com ele, né, que a Kombi tinha quebrado ali e tudo mais. Aí ele falou que poderia de boa passar a noite aqui. Graças a Deus. E é isso, ele só falou pra deixar apagado que tem um cara foragido por aqui na região. Deixa tudo apagado aí pra não chamar atenção. Oxe, tá tranquilo, meu amigo. Céu de menos, só quero bater meu rango, dormir, ó. Acordar, tomar um cafezinho e partir pra estrada. Aí, gente, ó, tá pronto, ó. Macarrãozinho com molho branco e uma carninha muito gostosa que eu fiz ali. Vou colocar uma carninha dessa em um molho na ração do Maicão. Né, Mike? Pra todo mundo ficar feliz. Né, Mike? Hahaha, garotão. Olha lá, já foi esperar lá. Bom dia, família. Mais um dia aí. E amanheceu como aqui? Um solzão, rapaziada. Um solzão. Gente, eu tô escutando um bicho ali no meio do mato ali. Desde ontem à noite tem um bicho ali. E ontem à noite eu fui ali, apontei uma lanterna pra ver se achava. Mais nada, mas escuta um bicho ali e o Mike também fica com as orelhas em pé olhando pra lá. Aqui que a gente dormiu, ó. Dormindo bem aqui. Tem um campo de futebol aqui. A noite foi bem agradável, graças a Deus. Tudo de bom. E eu consegui resolver o problema ontem. Agora partir pra Cuiabá, né? E comprar o parafuso certo pra colocar ali aquele parafuso. Não, o parafuso certo não. E é isso. Esse
pessoal, saí de lá agora, daquele acampamento que eu tava. E realmente a marcha tá até melhor que antes, gente. Tá muito boa, mano. Eu coloco a segunda marcha, agora ela não arranha mais. Ela tava arranhando a segunda marcha, tá arranhando. Tá melhor que tava, com esse parafuso improvisado. Quarta marcha entrando de boa. Estamos saindo à tardezinha aqui, vou lá pro Parque das Águas, que eu vi que é um lugar bom pra parar. E outros motorhomes já pararam também. E de lá eu vou ver outros lugares melhores pra ficar, que eu tenho que resolver alguns negócios. Vou pegar a estrada aqui agora. E também tô precisando dar uma lavadinha na Kombi, mas eu não tô achando aqueles postos de gasolina que tem aqueles escovão, sabe? Aquelas mangueiras grandes também, que é facinho de lavar daquela forma. Mas vamos continuar e vamos que vamos. Bora, Maicão! Cadê você, Maicão? Ficou nessa praça aqui, família. Chegamos aqui em Cuiabá ontem à noite e indicaram o Parque das Águas pra ficar. É um parque muito bom aqui, só que infelizmente não tem luz, mano. Não tem energia. Eu tô precisando pra ligar a geladeira ali da Kombi Home. Mas não tem, né? O bom daqui, família, é que tem um ponto de água aqui, ó. Onde a galera joga vôlei aqui. Tem banheiro e tem água gelada lá embaixo. Então salvou muito. Só que dificulta aqui pra mim é acesso à energia, né? Que na minha placa solar não tá funcionando. E eu só vou conseguir consertar ela lá em Tangará da Serra. Onde eu vou pegar mais uma placa solar que o Johnny Trucão Autopeça mandou. E renovar todo o sistema elétrico da Kombi lá. Então por enquanto a gente tá refém disso. Refém de encontrar uma tomada pra carregar a bateria da Kombi.